A partir de agora, iremos assistir a 4 vídeos incríveis. Aqui, senhor, aqui, vem! Coisas estranhas aconteceram no McDonald's que virou Podrão Lanches. Descubra o que tem dentro de um cocôzinho de brinquedo e saiba se ele resiste aos nossos testes extremos de qualidade. Quem foi o ganhador e quais foram as comidas do desafio da comida preta versus comida branca? Almoço de bebê de 6 meses, né? Fizemos o maior ursinho de bala do mundo. Será que deu certo? Se inscreva no canal agora e veja até o fim. Seja bem-vindo ao Podrão Lanches. O que deseja, senhor? Não tem nenhum cliente. A lanchonete tá só com mosca. E agora? Ninguém quer vir comer aqui? Ah, só tem um gato ali. Desse jeito a gente vai à falência. Eu vou chamar o gerente. Gerente, acorda, tá dormindo, trabalha, acorda! Que horas são? Nem percebi. Deve estar de noite já, mas a gente tá falindo, gerente. A gente não tem mais nenhum cliente. Tem certeza? Nenhum, nenhumzinho. É, já que eu sou o gerente, o dono, vamos ter que bolar uma estratégia. E agora, meu funcionário exemplar, o que, que vamos fazer? Não sei. Vamos lá falar com o pessoal e arrumar uma ideia, porque não tá dando, né? A gente pagou caro por essa franquia, mas ninguém vem. Falaram que é uma franquia que dá certo. E agora, funcionária? Ah, pelo visto, só o gato que quer entrar aqui. É, e se multiplicaram? O aprendiz, você tem alguma ideia? Não. Tem alguma ideia? Não. Que uma ideia? Qual ideia? Podrão. Podrão Lanches? Podrão, aqueles podrão, lá da praça que tem? É, aquele mesmo. É. Podrão Lanches. É isso mesmo. Podrão Lanches da praça! Ai, mentira! Vamos! É. Podrão Lanches! Funcionário do mês. Tem que ser promovido, hein? Tem que ser. Deu uma ideia boa, hein? Mas peraí. Nunca trabalhei com esses ingredientes de podrão. Nunca comi esse podrão na vida. Como é que é? É uma coisa tão boa. Você já comeu, funcionário Mirim? Não. São vários ingredientes. São vários. Tem muita variedade. São várias espécies. Tem o grandão, o normal e o médio. Olha a treta se formando. Não vendeu, tá olhando. Meu funcionário do mês vai ser promovido para gerente. Quem vai comigo lá comprar os ingredientes? Eu mesmo. Você? Mesmo. Então vambora. Você? Funcionário Mirim, acho melhor você ficar por aqui. Fazendo companhia para a funcionária, porque aqui está muito vazio, né? É, e eu não posso ficar aqui sozinha. Vai que chega alguém, tem que fazer um hambúrguer e você fica no caixa. É. É. Tá? Tá. Bora, bora, funcionário. Vamos. Não, gerente, meu gerente agora. Bora, vamos bora, bora. Vamos administrar o Podrão Lanches da praça. Suquinho de uva, Paulinha. Suquinho de laranja. Batata palha fina ou tradicional, Paulinha? Tradicional, né? Do Podrão. Mostarda. Milho verde. Ervilha, um molhinho de pimenta, alface, tomatinho, ovo de codorna, pão de hambúrguer, queijo mussarela, hambúrguer, batata frita russa. Gerente exemplar, hoje nossos ingredientes já estão na cozinha esperando. Olha que coisa linda. Mas agora... Hora de trabalhar. Hora de trabalhar o marketing. Olha só que coisa linda aqui. O nosso menu... Olha só o que fizemos aqui. Podrão monstro... O quê? Podrão monstro fralda. Ah, se comprar esse, ganha uma fralda. Entendi. Começa aqui. Cardápio. Hambúrguer podrão, R$1. Um hambúrguer ingrediente da casa. São ingredientes sortidos, surpresa. X podrão, hambúrguer queijo e ingrediente da casa. Aí vem aqui para nossa especialidade da casa, que é o podrão monstro fralda. R$3. São 3 hambúrgueres. Queijo, ovo e todos os ingredientes disponíveis. Segredinho, né? Batata frites, pequena, média e grande. 6 nuggets e suco da fruta. Vamos trabalhar com algo saudável, né? Suco da fruta. Algo saudável, né? Porque ele vai dar o poder. Vai lembrar isso aqui, ó. Tem que ser saudável pra aguentar isso aqui, né? Mas olha, já tô pronto. Já tá pronto? O que é isso aí? Eu tô pronto. Ah, sim. Claro, nossa, logotipo, né? Podrão da praça. Agora a gente funcionários, vocês já colocaram? Os funcionários estão colocando aí. Aqui, ó. Você não botou, Eu vou botar. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Não mais. Não mais. Então, você não é mais gerente. Você é o... Sou o dono. Agora. Você é o dono agora. Aqui, esse que bota no...
Opa, mano. O quê? Meu Deus. Botar aqui. Podrão lanche da praça. É isso aí. Aqui, ó. Pode botar um desse aqui. Não, esse aí é meu. Esse aí é meu pra botar na minha camisa. É, mas tem mais um. Mas tem mais um? Então... Bota aqui, ó. É, bota aí. Pronto. Muito bem preparado. O que aconteceu aí? Alguém morreu? Podrão. Comeu, comeu? Que isso, Luke? Comeu o podrão, caiu dúvida. Oficialmente, você é dono do podrão lanche da praça. Que coisa linda! Olha só! Lindo demais! Ah! Esse é o detalhe! O podrão, ele não vem em caixa de hambúrguer, ele vem em sacola plástica. Ih, mas não, não é temos saco, sacola plástica. Sacola, não é só saco, temos é prato. Sacola. Só temos prato agora, não temos nem sacola prato. Plástica. Ah. É. A batata, viagem. A batata vem no saco plástico também. O suco, dependendo da onde vem, ele vem no saco plástico também. Aqui já é educado, bota no copo, né? É. Mas vamos preparar que o nosso marketing tá grande. Daqui a pouco chega o cliente aí. Bora. Deixa eu só tirar uma dúvida. Ah. Ele tá assim no cardápio, aí ele vem assim no... É podrão. Isso é só não, foto esse, de engana trouxa. Esse é o hambúrguer podrão, esse é o x podrão. Geralmente vem assim, vem pior que esse. É podrão, né? Podrão é podrão. Ah, isso daqui não tem a foto de um podrão. Podrão não é organizado assim, não. É, isso aqui é engana trouxa, esse aqui é o primeiro. Funcionários, vocês estão prontos? Estamos. É porque já tá de noite ali. Yeah. Meu Deus. Vocês viram? Foi o quê? Parecia que tinha um palhaço ali nos observando. Palhaço? Ah, palhaço. Lá fora? Parecia o Ronald. É, lá fora. Da antiga franquia? É. Será que era ele? Será? Ah, essa impressão. Vamos continuar no tubo. É, deve ser alguma Ou coisa será aí. Será que era aquele shake? É, o shake também era sinistro, né? Lá é sinistro. Mas vamos preparar aqui os ingredientes. Vamos arrumar aqui pra montar os nossos podrões que vai chegar cliente aí, hein? Oh, esse ingrediente é bom, hein? É, o suquinho. Vermelha. Suco. Sucos da Só fruta. Cuidado pra não ficar na boca do Chico Podrão e acabar comendo. Esse aqui, ó, é o melhor ingrediente, ó. Pimentinha. Vem no podrão, esse aí que tá... No master. Esse daí, ó. Ah, vem. Esse aqui. O monstro. Oh, esse aqui também é pra... Vim de codorna. Vim de codorna. Mas pão. Mas não tá no cardápio. Pão? Pão, pão. O vim de codorna não tá no cardápio. Tá não? Tá não. Não, assim? é podrão. É, tem alguma coisa pra ficar forte. Tá, mas... É hambúrguer. Podrão! Batatinha frita. Batata palha, isso? Batata palha. Ovo é pra fritar. Ovo então fica aqui. Que aqui separamos os ingredientes do hambúrguer. Ovo, nuggets e batatas fritas. Mais alguma coisa? Acho que não, tá tudo ali. Queijo? Tem queijo nesse hambúrguer? Queijo, não, isso! Caralho. Tá na geladeira. Queijinho. E tem pouco, acho que a gente vai precisar tá mais. Nossa, tá grudado aí, você vira, não cai. Esse é do bom, esse é do bom. Esse tá grudado aí. Esse não cai, ó. Ficou virou ela. Só isso, pequeno aprendiz? Mais queijo. O podrão mega, ele vem cheio de queijo. Então bota mais aí. Bota lá, né? Alface, já me esquecendo. Compramos alface e tomate. E maionese. Maionese não tem. Maionese não tem, podrão, maionese folha de rico. Mas ali tem, ó, tomate, maionese. Isso aí é um engana-trouxa. É, tem um negócio branco aqui, que eu não sei o que é. Deve ser a maionese. É o molho especial. É o nosso molho especial. Cebola pica. Quem lavou a alface? Alguém lavou a alface? Não, tem que lavar isso. Vamos botar pra lavar. Enquanto vai fazendo ali no forninho, vai lavando o alface. Vamos lá, Paulinha, aqui, ó. Vem cá, funcionários, abram isso aqui, por favor. Você também, né? Você é o chefe. Vem cá. Eu tenho que ensinar vocês a cozinhar, hein? Ah, cozinhar, ainda sabe. Cozinhar não, né? Lavar a mão. Preparar. Ih, lava a mão. Lava a mão. Lava a mão aqui, também. Que todo mundo, achei. Todo mundo. Que isso? É... Mostarda, não tem não? Tem ali, não ó. Tem. Já tem aqui, ó. Mostarda. Maionese. Tem maionese aí? Não tá. Maionese vencida. É melhor jogar fora que maionese é perigoso. Maionese vencida é perigoso. É. Quero parar no hospital, não.
Só venceu. Não, nem abre, senão vai empestear tudo isso aqui. Joga fora mesmo. Ó, eu sou o que prepara as coisas, então, né? Isso. Esse aqui, a gente... Molezinho. Aqui, até o gerente trabalha. Esse aqui é o Podrão Lanches. Podrão Lanches não tem essa de gerente preguiçoso que não faz nada. Você Podrão não é o gerente. Sou sim. Ele foi promovido. Mas não promoveu depois do papai, viu? O papai não é o gerente, ele é o chefe. A mãe é o quê? E agora? Só a moça da cozinha. Paulinho organizou aqui, mas ainda tem espaço, hein, Paulinho? É, ainda tem espaço. Então taca nuggets aí. Botar nuggets. Botar bastante, bota bastante. Ela tá comendo alguma coisa ali. Tá comendo? Tá bebendo isso água aí. Da chuva. Não, tem ainda mais espaço aqui, ó. Não tem não, então, não tem não, sim, não ó. Cru, tem sim. Aqui. Não, não, o quê? Não, podrão, não. Podrão. Mas, tem, mas não podemos vender coisa crua, né? Podrão! Podrão, vem carne crua. Mas tá bom assim, ó. Tá perfect. É, isso aqui vai pra... Vamos lá botar agora. No forninho. Botar aqui no forninho. Agora precisa de mais uma. O forninho mais uma... tá precisando de uma lavada. Ih, não cabe. Ih, não, não cabe. Fácil. É, bota por cima. Cabe. Então pronto. Faz. Bota mais, não, mais, forninho, mais, mais, o forninho do podrão mesmo. Cadê? Cadê? Cadê mais? Vai. Aqui, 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 aqui. Carne e nuggets. Prepara os nuggets. Não tá bom de nuggets, vamos botar batata frita. Não, tem nem seis ali dentro. Não, mas vai botar batata frita embaixo do hambúrguer? É. Vai cair o óleo todo mundo. Vai acabar com gostinho de hambúrguer, gostinho. Podrão, é podrão lanche. Não, bota o hambúrguer embaixo. É, então, mas aí vai demorar vai mais. Vai ficar podre demais, chefe. É, tá certo. Chefe, que nojo. Que nojo, o hambúrguer tá descongelado. Olha lá o gato vendo o brinde do podrão. É, isso aqui a gente tem que dar, né, pros clientes. Esse brinde aqui, né, né, Luke? Preparou aí? Preparei. Então vamos colocar lá. Acabou. Já que aí tem muito espaço, a gente pode tirar um pouco desse nuggets aí, hein? Pera aí, assim, tirar? Ó. Tirar daqui, ó. Tirar daqui é e colocar aqui. Aí tira aqui, aqui. Mais um aqui. Só de cá. Tá só bom. Mais um? É, então coloca chefe, aí. Chefe, você lavou, amor? Eu lavei. Agora mais um que vai ser a batata. Olha, o problema do nosso podrão lanche é que se os clientes pedir nuggets, não tem. Acabou. É, nuggets temos poucos. Essa batata é boa mesmo, vem até com casca. Chega, chega. Puta, mas aí, come aí, come, isso aqui come. É um ovo de dinossauro. Parece um ovo de dinossauro isso aí. Tá bom? Tem muito, não? Tá bom. Batata, né? Podrão, o que mais vem é batata. Botar 25 minutos. 20 minutos, a gente tira 20 minutos. Tá funcionando? Tá, não. Ué. 0 graus também, né? Não, tá 200 graus logo agora que deu pau isso aí. Tá desligado na tomada, chefe. Ah, é, tem que ligar na tomada, chega mais pra cá. É podrão mesmo, a gente usa bem pra duas coisas. Pronto, ligou. Ei. Aê. Agora, enquanto isso, vamos preparar os ovinhos de codorna, hein? Já tá preparado? Já. Aonde? Ali. Mas tem que descascar. Vamos descascar os ovinhos de codorna. Chegou um cliente, mas eu tô sozinho aqui. Aqui, senhor, aqui, vem! Seja bem-vindo ao Podrão Lanches, o que deseja, senhor? Ô, meu filho, vou querer isso aqui tudo, tudo do cardápio, tudinho. Meu senhor, tem certeza que vai querer comer isso tudo? Sim, sim, tem certeza. Tá bom, tu pode levar sentando na mesa que eu vou até levar um brinde pro senhor. Arruma aí nossa dispensa que vai chegar muitos clientes. Bora, bora, pessoal! Tem um cliente especial pedindo todo o cardápio, bora, vem! Cliente! Vamos! Bora, bora, bora! O que, que vamos preparar vamos primeiro? Começar, vamos começar com o vamos suco. Começar. Não, o suco é por último, né? Senão vai ficar quente, mais quente do que tá ainda. Cadê o pequeno ajudante? Pequeno ajudante, acho que ele foi fazer alguma coisa em um pequeno lugar. Fazer o dever de casa. Tá, então deixa ele fazer o dever de casa e vamos preparar aqui. Cadê o pão? Ponto aqui. Pronto aqui. São dois hambúrgueres, são três? Três hambúrgueres, né, que ele pediu. É o cardápio inteiro de três hambúrgueres. Não, mas o podrão monstro, ele tem um. Aqui, ó, ele tem um, dois, três pão. É? É. É? É. Meu Deus. Não, o podrão não tem não, o podrão é só um pão só, e tudo que tem dentro. É um hambúrguer normal, um cheeseburger e um podrão mestre. Podrão mestre fralda. Vou pegar o hambúrguer. Ninguém lavou alface. O alface? E agora? É, deixa ser alface mesmo. É. Queimou! Queimou! Tirou carvão? Meu tá Deus! Será que o cliente vai gostar? É o que tem, né? É o que tem. É o podrão, é o podrão. É o podrão.
Tá colado. Calma. Não friemos cânico. Que isso? Calma, ó, ó, ó. Deixa o negócio aqui, ó. Aí, foi. Nossa, isso aí tá difícil, hein? Saiu. Que isso? Mais nuggets e hambúrguer saindo. Nosso cliente fiel tá querendo aqui, ó. Tá querendo? Aqui. É. Bora fazer o primeiro? Bora, bora. Ó, pra gente fazer o podrão primeiro. Ele tem ketchup, não tem? Tem. Claro, né? O podrão. Então, assim... Podrão simples, né? Vai ficar ketchup aqui dentro, ó. Tá bom. Vai economizar, botar, né? Carne. Não, o podrão não economiza aqui. Podrão não economiza, não. Não, é sem queijo, o simples aqui, ó. Ah, é hambúrguer, sim. Ingrediente da casa, o podrão simples. Cadê? Deixa eu ver. Ah, tem tomate. Agora o tomate. Só que vai ser, ó, a rodelinha pequenininha, porque é a monstra, né? Ó, vai ser pequeno. Tem o podrão simples, né? Os ingredientes da casa. Vai mais alguma coisa isso aqui? Mostarda. Mostarda. Vai os ingredientes então, da casa, né? Tudo que tá aí. Da casa. Esse aqui também? É, também. É o padrão simples. É o padrão simples. Só isso, ó. Tá com a mostarda, não. Tá bom? É. Tá bom, já. A gente para um pouco aqui, ó. Vai ficar bom. Deixa o tomate e finalizamos o padrão simples. Só que como a gente não tem alface, né? É, o alface não foi lavado. Podrão sim, ó, cara de podrão. Delícia. Cara de podrão. Segundo podrão. Peraí, deixa eu botar aqui no prato. Qual é o segundo podrão? Segundo podrão é o pochicho podrão. Esse tem queijo e todos os ingredientes, ó, que tem aí, hein? Esse aqui é poderoso, ó. Ketchup, mostarda. Que isso? E um tasquinho de molinho, né? Mas não é muito, não. Isso é pouquinho. Pra não pouquinho. Matar. Isso, tá bom, tá bom? Tá bom. Tá bom. Esse daqui, ele é simples. É, a especialidade da casa, queijo. Um queijinho. Ó, um queijinho. Não, carne. Botar assim, né? Porque, né, explodiu. Isso. Agora a batata... Acho melhor colocar isso aqui, esses ingredientes primeiro, hein? É, vamos lá. Milho. Uma colher aqui da ajudante. Uma colher. Massa aqui, né? Pra caber. Porque vai deslizar tudo. Tá bom? Tá bom. Ervilha. Também ervilha preta. Ah, não! Tá desmanchando. Bota aqui dentro do prato. Aí fica que nem aquelas comidas de rico, caindo as ervilhas assim pelo prato. Não sei se vai ficar bem igual comida de rico, né? Batata palha. Agora o nosso isso. Querido pão. X podrão está pronto. E vou dar na massa. Peraí. Aqui tem, ó, tem uma mordida. Como é que tem uma mordida? Não, mas aquilo ali é pra mostrar a suculância do hambúrguer. Ah, já ia. Não é porque vai mordido. Ah. Pronto, agora vamos preparar o especial. Agora vamos preparar o podrão monstro fralda. Por que monstro fralda? Ah, porque veio com brinde. Esse daqui eu não vou redor, não. Esse aqui eu vou Tá bom. Esse daqui eu não tenho que tá bom, redor, senão não. Vai matar o velhinho que tá esperando ali. Esse daqui, pode ter dó não, ouvi. Carne, são três carnes, então a carne tem que vir. Uma. Queijo agora. São quantos queijos? Três também. Três queijos? Não, bota um primeiro, depois bota outro em cima da outra carne. Tá. Mais um hambúrguer, mais um queijo, mais ketchup. Tem que ter. Pra grudar também a batata palha. Ah, não, já botou a batata palha? Pra já. Grudar também os ingredientes. Podrão monstro fralda é só milho, porque se botar ervilha vai dar um gostinho asiático pra ele. Não, tem que botar ervilha também. É não, tudo, vai dar um tudo, gostinho. Ah, todos os tudo, ingredientes. Tudo, tudo mesmo? Sim, então, tudo. Ah, então vamos botar umas coisinhas a mais, então. Isso, deixa tomatão. Isso, tomate. Gigantesco. Peraí, aí daí já vai o segundo hambúrguer. Pro daí segundo hambúrguer. Terceiro. Grudado isso aqui, não desgrudado, não. Quebrar o garfo aí. A funcionária não tá trabalhando? Aê! Eita. Segundo hambúrguer. Ó, oh, já botei um pouquinho mais de mostarda aqui embaixo. Ó. Oh. Agora... Bom. Mais ketchup e mostarda. Ketchup. Mostarda. Outro queijo. Você podia botar um pouquinho de batatinha palha. Batatinha já palha? Já foi. Rapaz, pode poder maior tomate. Vai mais cair, um, vai cair. O último hambúrguer.
São quatro? Não, são três. Aqui só tem dois. Já tem três. Um, dois, três. O quarto hambúrguer. É o quarto hambúrguer? É o quarto hambúrguer. Ah! Abaixo! Pera. Não, quatro hambúrguer não. Tem que ser três, né? Tem que ser três. Então tira. Meu Deus, tira o hambúrguer. Peraí. Ainda tem um ovinho aqui, ó. Ovinho de codorna. Peraí, corta o ovo aqui no meio. Pronto. Dois ovos, porque, ó. Pronto. Aê! Mas pera, então, tá muito. Tá muito sim. Bota mais batatinha, peraí. Peraí, bota o pratinho aqui. Pratinho, bota aí. Mais batatinha. Nossa, tá pesado. Tá pesado. É um quilo de podrão. Ainda tem pouca coisa aqui. Saiu a tampa do ovo. Tem pouca coisa aqui. Ah, peraí. Antes de botar batata, vamos botar mais ketchup pra batata sentar, né? Grudar aqui. Ah, tá. Pronto. Pode? Isso, muito chega, bem. Chega. Nosso podrão mestre. Senão vai matar o velho. Tá bom, podrão mestre, agora vou cobrir aqui, né? Que aqui não pode abrir, quer dizer, o verdadeiro podrão pode abrir. <mônica. risos> O que é? Ó, quando a gente é pobre, vai ser no copo mesmo, nugget e a batata. Isso. E é nugget, falta mais dois pratos. Falta nugget. Não, nugget era um copo mesmo, assim. Prato de batata. E o suco, cadê o prato? Falta dois pratos. Pega lá, ajudante. Ovo, volta o ovo. Cadê o ovo? Vamos fritar o ovo ali. Já íamos esquecendo do principal ingrediente. Que delícia, ovo na manteiga. Pera, a gema do podrão não é gema mole, é aquelas duras, vem de tijolo. É isso aí. Não, é fogo alto pra queimar. Pra matar os bichos. Nossa, tá explodindo aí, né? Tem que botar uma tampa. Ovo explosivo. Meu Deus, tá de podrão, hein? Tá chegando. Tá chegando. Abre aqui o podrão. Abre o monstro. Peguei o monstro aqui. Abre ele. Olha o tamanho. Pronto. Que delícia. Saiu de água na boca, olha o cheirinho bom de ovo. Tá bom. O farolinho. É o quê? Agora falta aquele negocinho assim em cima, palito com a bandeirinha. Ah, palito com a bandeirinha. A bandeirinha. É a bandeirinha. Aqui, ó, a bandeirinha. Isso, muito bem. Caraca! Muito bem pensado. Vamos estampar aqui por causa das moscas, das vespas gigantes. Agora vamos preparar aqui o prato de nuggets. Quem vai preparar aí? São 6 nuggets. Feito agora a batatinha. Não, um brinde. Ele pediu tudo, ele merece um brinde, né? Merece um brinde. Batata, poção de batata. Aí tem uma poção, né? Pode botar tudo aí nesse prato. Mas ele pediu qual? Ele não especificou qual ele pediu, né? É. Então a gente vai botar quantas a gente achar que tá bom. Bom, já que eu sou o dono, eu tenho que levar pro cliente. Mas falta suco. Suco de uva e suco de laranja. Não, ele só quer um. Ele falou que é de laranja. É só um. Isso aqui é da fruta mesmo? É da fruta. Caiu fora. Então, gerente, agora você vai lá arrumar o depósito, porque tem, ó. Pega mais ingrediente, hein? Tá. E funcionária você leva lá, você vai ser a garçonete. Tá bom. Deixa eu te ajudar também. Meu senhor, uma poção de nuggets, batata frita e um hambúrguer simples. Calma que vai chegar mais aí. Tá chegando a especialidade da casa. Meu Deus! E o suquinho da fruta pra acompanhar. Nossa, você tem um belo estômago, hein? É verdade. Mas deixa eu ver aqui seu braço. Que isso? Você é magro de ruim? Eu esqueci de dar o brinde pra ele. Meu senhor, que brinde é esse? Um brinde especial. Uma fral, o senhor tem que botar isso aí pra comer. Tem que botar. Bom apetite. Como começa a comer? Comece comendo o mais simples. Isso? É. Que é a entrada. Bom apetite. Acho que eu vou lá ajudar o Paulinho. Isso, vê se ele precisa de ajuda lá. Paulinho! Que isso? Um palhaço aí! Será que ele quer pegar nossa receita especial? Ah, só pode. O lanchonete dele tá falido. Saiu todo mundo correndo. Eu nem paguei o lanche. Acho que eu vou continuar comendo então.
Hoje estamos aqui dentro do carro que a gente vai em busca do cocô. Cocô que estica, cocôzinho. Podemos também ver o que tem dentro do cocô, né? Vamos fazer uma operação craniana no nosso paciente. o cérebro dele, olha o cérebro dele. Tem que ter a ex. Ele pode abrir o cocô. Também, ó. Que seita aqui, hein? É a Peppa Pig. É espinho de cocô. É porquinho. Vai pegar a toquinha, o cocôzão? Ela tá mandando água. Olha só quantos cocôzão. Isso é perigoso estourar, até mexer. É isso. É bicho. Ok. Vai ter barulhinho. R$70. Tá barulhinho. São brinquedos satisfatórios, né? Ah, satisfatório mesmo. Isso aqui, ó. Dorinho. Vai ver se dois. Tem que ver se tá bom. Tá sem etiqueta. É um embaixo. Toma. Pronto. Foi, dois. Dois cocôzão. Tá bom. Isso daqui tá duro, toma. É só ficar apertando a área e apertando ele. É durão. Eu sei, vem cá apertar pra ele. Pra ele fazer, bora. Nossa, o que é isso aqui? O que é isso que é dentro dele? É um milho. É, cara. Isso daqui é perigoso. Tá perigoso? Você vai estourar? Tá quase estourando, né? O corpo tá mais legal, o corpo. Deixa eu. Isso aí precisa de um banho, hein, Toquei? Banho não, uma água e detergente. Ok, tem que ter perfeitas condições. Deixa eu ver. Ah, isso volta ao normal? Será que dá pra fazer voltar ao normal? Não. Acho que tem que montar pra voltar ao normal. Pronto, sou mais próximo do normal que a gente pode chegar. Bora. Ai, tô esse corpo aqui pensando que vai escapar, não vai não, né? Vamos levar uma Peppa Pig. Ah, vamos levar uma Peppa Pig também, né? É, mas ela não vai se safar não. Até chegar em casa. Bora. Caraca, você pegou isso daqui? Não, pediu chegar. É água que tem dentro, não é ar não. É água. Então tá seguro. É, mas se estoura. O que é isso aqui? Tá bom. É negócio que tá. Não tá bom. Peça, bora. Não vou levar isso não. Toma. Segura. Não, toquinho, tá com medo? Tô aqui levar. Levar aí, toquinho de cocôzão. Eu não. Vai levar um pouco pra quê, Otávio? Vai, leva. Toma. Então, pessoal, chegamos em casa e olha só isso aqui. Uau. Tem um bigodinho esse aqui? Tá com bigodinho. Que isso? O cocô voador, Toquinho? O cocô voador. Tá ali do lado do Veidor. É, o Veidor e o Veidor ali. Vai lá, Paulinho, volta lá atrás dele. Cuidado pra ele não ver. Não deixa ele ver. Vai, chama ele. Cadê ele? Vai que ele tá se coçando. Vai. Isso. Será que ele vai levar um susto? Vamos ver. Vem, Vader, ele tem atrás de você. Também botei um atrás do Luke. Atrás do Luke do Vader. Vamos ver quem vai levar a sua. Chama ele, fala. O Luke já vai estar sentindo o cheiro. Ah, não! Vader, tem alguma coisa atrás de você, Vader. Fica chamando o Vader. O que acontece? Viu, Luke, viu? Nem ligou. Cadê o Luke? Coisa. Não viu,
leão, viu? É, sério? Aí, Vader. Olha pro lado, né? Calma, calma, que ele vai ver, ele vai ver, ele vai ver. Alguém vai lá pra porta pra ele poder virar a cabeça pra lá. Viu, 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 viu? Que isso, não viu, hein? Mas não viu, ó. Viu, viu, ó. Sentiu o cheiro, sentiu o cheiro. Olha aqui, gato, olha aqui. Olha aqui. Ele não se assusta, coitado. Mas o que isso que eu faço pra vocês ficarem tão interessados? Gruda? Gruda. Eca. Só que esse daqui não gruda muito bem, não. Só o velho que gruda. Ah, tem que fazer isso aqui, ó, pra ele juntar o novo mal, ó. Também tem o porco, ó, que ele vai fazer isso aqui, ó, com ele, ó. Pronto. Transformou em outra criatura. Ih, tá sentado que nem o Luke. Toquinho, fazendo um strike na mão. Pode não, hein? Senão a mamãe briga aí. Já amou, Pauli? Pauli já amou. Eu também. Já amou. Destino agradável. É isso. Tá vendo? Não. Ficou grandão, hein? Eca, que nojeira. Vem aqui, vem aqui. Que nojeira, hein, Luke? Vem aqui. Tem que esticar ele. Ó, primeiro olho já foi. Um pedacinho que tá saindo. Ó. O que tem dentro dele? Sei lá, vamos abrir. Olha, abrir. Será que é milho? Será que é milho? Abre! Mas a gente não vai fazer com esses queridos aqui, a gente vai fazer com os. Com a cobaia. É, a cobaia já tá estourada. Ó, a cobaia aqui, ó, ela já tá. Aconteceu um acidente ontem. Tá, ó. Esse aqui também é. Também vou que falar quem fez a acidente. Você. Você? Você. Ah, esse gruda mais, ó, porque ele tá mais sujo, ele já passou por muita coisa, ó. Eca! Tá nojento esse. Vai, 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 eita, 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 eita. Tá, vou puxar ele aqui. Não solta. Não, ele aguenta muito, o único. Segura firme, Paulo, segura firme. Vai, segura. Saiu! Saiu! Tá saindo líquido! Tá saindo líquido aí? Eca, sai arrancando minha mão. Bom, pera. Ó, ó, ó. Tá super traumático craniano aqui. Olha, tá saindo coisa dele aqui! Ó! Tá saindo coisa! Tá saindo, tá? É uma areia! Areia? Ó! Ih! Vamos colocar ele na mesa de operação. A mesa de operação. Cadê o bisturi? Ei, ó! Potinho é bom pra. Cadê o bisturi? Cai alguma coisa aqui. Cadê o bisturi? Tá fazendo aqui, tá lavando o cocô? Não, tô lavando o porco. O porco? É, tá saindo. É! Na loja tinha um sujão, né? Lembra? Ah, não, da loja tava. Era muito sinistro. Aqui na nossa mesa de. De operação? De operação, estourou um negócio ali. Vamos fazer uma operação craniana no nosso paciente. Ó, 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 o cérebro dele, ó, o cérebro dele, tem que ter, nossa, eita! Isso aí. Ó, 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 o cocôzão, o que tem dentro do cocôzão, ó, vamos depositar tudo aqui? Pensei que meu tinha. Meu Deus! Tinha milho. Milho! Cadê que. Areia fininha, só tem areia, eu pensei que tinha milho. Ó, a gente já empanou nosso paciente, agora vamos fazer o transplante. Será que ele vai sobreviver? Tem que botar na panela, a gente já empanou. Acho que já morreu. Acho que já morreu. Não botou anestesia. Para isso não estourar esse plástico aqui, é muito resistente. Deixa eu ver. É. Não estoura. Foi? Rasgou? Foi. Vou sair isso aqui. Tá, agora vamos.
fazer picadinho, né? Que a hoje a janta vai ser cocô empanado. Só que a gente vai ter que separar aqui, ó, os olhos, porque os olhos são parte não comestível. Toma. Mexe não, é perigoso. Tinha que usar luva, mas tinha que usar de luva, né? Isso daqui foi radioativo. Isso foi radioativo mesmo. Aí já era. Não, vou dar um cocô aí! Pronto, agora pega lá a tampa, tô aqui, pega lá a tampa. Como os antigos faziam. Olha o que era, ó. Olha, tá quase pronto pra ser feito. Mas temperinho. Temperinho, ó, tá temperinho. Ó, temperinho. Você vai tomar um pouco de água, lava a mão. Um pouquinho de detergente. Para de botar detergente. A louça tá sinistra, não mostra a louça não. Agora bota a tampa aí. Tá, bota a tampa. Agora. Bora lá pra fora. Tive uma ideia, a gente pode fechar e deixar isso aí fechado por 20 anos. 20 anos! Durante 20 anos. Ah, tá. Daqui a quando a gente vai bem adulto, aí a gente abre, né? É. Só tem que ser com material louco. Que vai matar, que é a matar. É a arca da aliança. Não. Na tumba da lua, eles querem abrir e morrem. Não é isso não. Isso daqui vai emitir um negócio de radiação. Quem abrir... Ué! Nojento! Opa! Ele nem abriu, vai que tu morre! Parece uma gororó, hein? Vamos botar mais coisa, alguma coisa. Quem botou? Aqui, ó, ingrediente. Tá sem gás, ninguém bebeu e também. Tá ruim. Tá tudo. Tudo? É. É, bota aí. Não, ingredientes tem que comprar mais receitas. Se a gente botar tudo, já fica sem graça. Pela hora. Maria Láctea! Não, para a Láctea não, mano. Estragar. Ih, pegou na mão. Pegou na mão. Tá envenenado. Tá vingando! Cadê? Ó, isso daqui é o que veio no cocô. Foi pra dentro. Acabou. É a etiqueta do cocô. Foi pra sempre, morreu. Não, era do cocô. Vai deixar aqui. Uma semana lá fora no gelado. No congelador. Vai virar sorvete. No congelador, bora botar lá no congelador. Já sei. Bota um pouquinho aqui no papel. Vem aqui na cozinha. Pra testar a radioatividade? É, pra testar. Ah, isso não tem não. Ó. Eca. Ah, não. Tá na quebra. Estourou? Vai não. Dá um jogo aqui, ó. Aqui não, aqui é mato. Porco comer laranja. Vai, joga. Cuidado. É, consegui. Olha, gruda, hein? Vendo esses cocô revoando, eu lembro do que aconteceu lá no zoológico, você lembra? Ah! O quê? O cocôzão do macaco voando pra tudo quanto é lá. Não, não. Meu Deus! Bora tomar um pouco de água de piscina? Água de piscina? É, porque isso aqui é um monstro, né? Tem que ter cloro. Água de piscina. Água de piscina. Se alguém tá aí, eu não responsabilizo, hein? Pronto, agora tá delícia. De beber isso daqui, o gostinho maravilhoso. É. Agora a melhor parte. A gente podia tirar água da privada, mas a gente não é tão mal assim, né? Agora vamos. Não. Congelador. Aqui, mas ó. Aqui tem frango, vai contaminar nosso frango. Bota aqui em cima. Bota aí em cima pra separar. Tá o quê? Tá gelo? Gelo, tá? Fazer gelo! Depois a gente pensa a respeito.
Tem milho aqui. Tem milho aí, não. É, ele vai ser usado, ele vai ser usado. Não, não, esse não. Não, é o milho da Dônia. O milho sagrado da Dônia. Ah, é o milho da Dônia. Vou tirar aqui, ó. É o milho da Dônia, deixa aí. Acabou nossa experiência maléfica. Não, quando tiver pronto, a gente pode fazer um short. Já tô aqui. É. Para ver o que aconteceu com a nossa experiência. Desafio, não pode rir, hein? Toquinho ali, Toquinho! Pelo menos o meu almoço é almoço de bebê de 6 meses, né? Toquinho comeu comida preta e branca. É. Meu Deus, ele tá ficando uma metade branca e outra metade preta, Toquinho. Que isso? Hoje a gente vai fazer o desafio de ficar 24 horas comendo só comida preta ou comida branca. Vamos tirar então. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Ficou a preta. Então agora o que temos que fazer, Paulinho? A gente tem que comprar o máximo de comida da nossa cor, né? Vamos colocar um limite. Vamos colocar 7 comidas pra cada. O que você acha, Paulinho? Tá bom, né? Vambora. Tchau, Toquinho. Toquinho vai ficar aí. Agora eu vou escolher meu primeiro. Pipoquinha que é branca, né? Mas eu quero de bacon. Bacon de porquinho. Sempre é bom um churrasquinho, né? Peppa Pig. Aqui, olha o que achamos. Whey protein. Whey protein. E é branco, hein? É branco. É, tapioquinha. Primeiro tem preto. Vai levar? Não, vai comer? Não, isso aí é de cachorro. Desafio, não pode rir, hein? Não tem a Dônia, só tem a Doneta e a Ampônia. Só a Doneta? O que é isso então, aqui? A Doneta e a Ampônia. A Ampônia tá amassada. Não pode rir. Ah, é impossível. Não pode rir, hein? Oh, mais uma comidinha branca aqui que eu achei pra mim. Um ossinho pra deixar os dentes fortes. Primeira comida do Paulinho. Pepsi Black. Mas vale. Vale. Por dentro ela é outra cor, hein? É preto. Ah, pode ser a embalagem. É preto, vem cá, olha aqui. É preto. Mas a embalagem, Paulinho, pode ser preto e branco? Quando não der pra ver, pode. Mas ó, quando der pra ver, ó, nitidamente isso aqui ó, é branco, aí não pode falar que isso daqui é preto. Olha só o que eu encontrei. Mais uma comida branca, papinha mingau de arroz. Papinha. Papinha de arroz? Mas é branca, né? Deve ser bom. Ah, é cereal. Não, pera. É, pode ser. Olha só. Mas o biscoito é amarelo, hein? Não. Mas serve a embalagem? Não serve. O mesmo coisa não importa. Então. Resolvemos levar esse biscoito aqui, só que vamos fazer o seguinte. O Paulinho vai ficar com a parte preta e eu vou ficar com a parte branca, né, Paulinho? Triste. É, vamos dividir. Então esse aqui vai ficar no meio. A branca é a melhor parte. Brownie zero, hein? Esse aqui é marrom, hein? Serve? Então serve. Bora. Ó, um bicho. Ó, achei um leite para mim. Ovinho, ovinho branco. Qual onde tem leite? Você lembra do leite troll? Leite troll? Lembro. Será que tem aí? Tem não. Tem não, ele é lendário. Ó, o tom pra cá, hein, Paulinho? Vamos ver quem vai achar primeiro. Já achou, já? Achei, ganhei. Ah, isso aí não é. Vou achar, hein. Biscoito de arroz, achei, ganhei. Achei primeiro, vou levar esse aqui mesmo, hein. Biscoito branco. Paulinho achou o último. Bolinho. É um bolinho. Mas isso aí é? Preto? É preto. Chocolate, não, bolinho. Galerinha, chegamos em casa. Esses são os nossos produtos que compramos. Mas não vamos começar agora, né, Paulinho? Porque tá de noite. É. Então a gente começa amanhã de manhã. Começaremos amanhã de manhã tomando café da manhã, almoço, janta. Nossa, meu café da manhã vai ser bem saudável, né? Vai ser saudável. É, mas podemos incluir alguma coisa que pode ter aqui. Aqui eu posso aqui, incluir ó, branco. Banana é branco. É branco por dentro, se não tiver podre também, então né? Eu posso... Não, tá boa. Posso incluir banana aqui no meu pra ser mais saudável. Banana aqui, ó, que ela tá, né? É, amanhã colocamos aí. Vamos amanhã, ver amanhã se encontramos alguma coisa preta na geladeira pro Paulinho. Ah, tem sim aqui, ó. Nossa, coisa saudável, hein? Quero. Cereja. Yakult é branco. Yakult é branco. Ó, isso é branco, Yakult. Isso aqui é branco. É, podemos incluir. Feijão é branco. Tem muita coisa branca aí, hein? Arroz, chocolate. Arroz. Do meu feijão! Ah, não. Feijão não. E aí na dispensa? Dispensa
É, arroz. Feijão também. Não, feijão não. Tem uns doces japoneses aqui. É, doces japoneses para um outro vídeo. Ali dentro pode ter alguma coisa preta ou branca. É. Toquinho ali, Toquinho! Ah, não. É o reflexo do Toquinho. Pensei que fosse algo. Pensei que fosse alguma coisa. Reflexo do Toquinho e o meu reflexo. E a mariposa. Grimace. Alguém lembra do Grimace? Meu Deus. Não. Cara do Luke, tem alguma coisa lá, hein? Cara do Luke, o que, que tem aí, Luke? O que, que ele tá vendo? Tem alguma coisa ali em cima, Toquinho? Não. Tem nada ali. Hora de acordar, crianças. Vamos tomar aquele delicioso café da manhã. Bora, Duquinho. Bora, Paulinho. Ah. Será que a mamãe tá dormindo ainda? Vamos lá acordar ela. Vamos, bora, vamos. Bora. A mamãe tá dormindo. Lá, lá. Vai. Hora de acordar. Que isso? Que isso? É um gato imitou. Ela não gosta de barulho alto. Ainda mais isso. Ó, viu? Tá imitando a buzina, pequena? 6 horas da manhã. Hora do café da manhã pra ir pra escola. Eu estou aqui com a minha comidinha branca. Paulinho com a sua comidinha preta. E o que vamos fazer para o café da manhã, Toquinho? Ah, não, esse aqui é teu. É, isso aí é meu, manda pra mim. Isso aqui também. A banana e a cereja. Isso, não, muito não, bem, não. Muito bem. Você tem que comer isso aqui, ó. Papinha de arroz, meu papá, ó. Meu papá, tem que comer. Isso, café, mas o Toquinho lembrou. Manhã. Toquinho lembrou. Mas isso aqui é café da manhã. Pra comer fruta, temos que adicionar frutas, né, Toquinho? É. Pra ser uma coisa saudável. Banana para mim e a cereja para o Paulinho. Paulinho. É vermelha. É vermelha, mas é escura, né, Paulinho? Vamos adicionar. Pra ser algo mais natural no café da manhã. É, né? A gente pode adicionar fruta e alguma, tipo, sobremesa. O seu é o meu papá, o seu é o meu papá. Meu café da manhã vai ser leite, tapioca, banana. E o bolo também, né? Tem um bolo. Você vai comer a tapioca de café da manhã? Que, peraí, esse bolo já tá aberto, já comeram esse bolo? Já. Não resistiram. É irresistível. Não, fui eu. Café não, foi manhã? Você? Não. Isso aqui pode ser café da manhã? Pode. Ó. A metade já foi. Eu vou nem falar aqui comigo. Um pedacinho de bolo, né? Então esse vai ser o café da manhã, Paulinho? Seu? Vai. Bolo com cereja só pra dar um toque mais natural. Tem que ser saudável também, né? É. Já fiz a tapioca. Ó. Oh. Queimada? Só que eu não sei fazer direito, né? Queimou tudo aqui. Coitado de quem vai lavar. Cuidado que tá quente. Cara, o meu. Queimado aqui. Tá, Toquinho. Não quer aguentar não, Toquinho. Ó, deu um café da manhã bom aqui, hein? E é banana. Queimada em leite. Então, vamos papar? Vamos? Vamos. Quer experimentar, Toquinho? Não. Uma cerejinha? Não. E a mamãe? Eu quero. Eu estava comendo e depois começou a se estragar. E quem deixou o feijão cair no chão e não catou? Ela ou ele. Tem certeza, Toquinho, que não quer experimentar nada? Não. Senão eu vou ter que comer meu papá. Então, essa demora toda aí que você estava fazendo, já comi tudo já. Já comeu tudo, Paulinho? Já comi tudo. Eu estou aqui ainda comendo essa. Ó, crocante! Nossa. Tá bom isso aí, Flávio? Tá sem sal. Tá sem sal. Quer um salzinho branco? Quero não. É, sal branco, eu salzinho, salzinho. Quer? Quer, quer. Bananinha? Quer não, bananinha? Não. Não? Bananinha, Paulinho? Já não, cara, não. Não posso comer, né? Ah, é. Tá agora bom? Vai ficar melhor, hein? Tá melhor. Agora vamos se arrumar pra ir pra escola. Bora, bora, vai. Bora, todo mundo atrasado. Bora. Bora. O almoço do Paulinho está quase pronto. O meu está aqui. O que, que você vai comer, Paulinho? Sim. Ó, você comprou isso, você vai ter que comer.
E agora a bebida? Paulinho não tem quase nada, né, Paulinho? Quase nada. Paulinho com feijão. É isso aí, Toquinho. Paulinho vai comer feijão. Pega aí, Paulinho, o feijão pra comer. Meu mingau de arroz tá quase pronto. Ih, embaçou tudo aqui, ó. E o Paulinho vai comer feijão, né, Paulinho? Feijão, porque não tem nada de nutrientes aí. Ué, só isso? Só. De feijão? Almoço de rico. Ó, papá, ó, papá. Delícia, ó. Eu deveria fazer mais, papá. É, deveria fazer mais, hein? Por quê? Olha a comparação, tá bom. Ó, a comparação, ó. Você deveria fazer mais. Aqui tem muito mais do que isso. Tem que fazer mais. Toquinho vai comer também, né, Toquinho? Isso aqui. Então, essa carne aqui, ela tá muito sofisticada, ó. Deixou até uma poça de um líquido meio suspeito. Vamos para a mesa comer. Vamos. Você vai ter que comer o mingau, hein? Acho que eu me dei bem, hein? Ó, aqui tem uma barra de proteína. E a gente vai tomar cuidado, né? Tá frio! Esqueci de esquentar, hein? Também vai beber essa bebida aí? Agora é minha vez de papar. Vamos para a hora da verdade. Pelo menos o meu almoço é almoço de bebê de 6 meses, né? Até que é bom. Parece uma cola. Chegou a hora do café da tarde. Ou o lanche da tarde. O café da tarde é algo quente. Vou comer alguma coisa com óleo. Mas isso aí você não pode comer tudo não, hein? Você tem que comer a parte preta e a parte branca. Então divide aí. Então 2 óleos? É, ou pega um. Um óleo. E partir. Eu vou ficar com a menor parte, né? Mas coloca tudo aí. Colocou? Tem alguma coisa branca aí? Não, tem não. Tem sim aqui. Tem umas farinhas brancas aqui. Não, mas que frescura é essa? Pra mim, isso? Pra mim. Ih, caiu. Isso, raspa aí a parte branca. Vai querer comer também, Toquinho? Só pra, né, incomodar você, né? Pronto. Vai ter mais alguma coisa aí no seu? Botar biscoito e você? Colocar o vinho e esse biscoito aqui. Biscoitinho branco. Ó, esse daqui, ó, passa por várias metamorfoses, ó. A embalagem é preta, aí depois a embalagem fica verde. Aí depois ele fica amarelo. Vou comer só um, né, porque tem que ser fitness. O vinho branco. Eu posso aproveitar os outros produtos que a gente... que sobrou? Acho que pode. Então vou aproveitar e vou botar um leite aí. Vai querer também? Não, você não pode tomar, não. Mas você pode tomar chocolate, achocolatado. É marrom? É marrom. E galerinha, vocês dizem aí nos comentários, hein, se vocês preferiram a do Paulinho ou a minha. Parece que a minha tá mais saudável, né, Paulinho? É, porque... A do Paulinho só tem doce. Porque não existe nada preto, né? Aqui, ó, isso aqui não é preto, mas a embalagem é preta, tá valendo, né? É, tá valendo. Tem mais alguma coisa aí? Só isso. Ah, e o Oreo? Comenteu. O quê? O quê? É um biscoitinho de arroz vegano. Parece isopor, mas é bom. E ó, um ovinho. Ah, é bom também. Mas eu prefiro o amendoim que tá dentro dele. Bora, Oreo, né? Acabou. E falar em Oreo, meu Oreo também, ó. Ele se confundiu aqui. Cadê meu Oreo? Não, tá aqui, ó. A parte branca do Oreo. Ele se confundiu aqui, tudo branco, nem vi. Melhor, né? Mais docinho. A plateia aí atrás? É. Então, pessoal, voltamos. Já está de noite. Já está de noite, olha o sol lá fora. Pra janta, a gente vai comer a única coisa que sobrou, né? É. Pipoca. Não podemos colocar mais as outras coisas que sobraram, né? Essa... É, tem que... Tem que seguir a regra. E a regra é o que sobrou. Então, uma pipoquinha branca, vai ficar branca, e o Kit Kat. Tá. Quantos minutos? É só apertar o botão da pipoca. Aqui em cima. Pipoca. Iniciar. 1 minuto. 3 minutos. Mas tem que ver, quando parar de estourar, aí tira, senão vai queimar. Tem que estar ouvindo, dá pra fora. Ah, não, é meu reflexo. Sou eu mesmo, ó. Vai que não tem a boca. Peraí, olha lá, vai que tem a boca. Tem não. Tá limpo. Tá limpo. 3, 2, 1. É. Agora, né? Tu vai que não explode. Calma que tá quente, hein? Tomar cuidado. Vai comer também, Toquinho? Vou. Tem que tomar cuidado agora na hora de abrir, que aqui é muito quente. É, vou passar ele inteiro? Não, é muito sal, né? Pipoca fumante, ó. Tá fumigando, ó. Saindo fumaça, ó. Cuidado que tá quentando, hein? Vai, joga. Primeiro vamos botar um pouquinho.
Agora bota um pouquinho de sal. Isso, tá bom. Agora sacode aí. Isso. Não, calma, calma, calma. Bota o resto agora. Bota tudo. E bota mais um pouquinho de sal. Tá bom, tá bom, tá bom. Agora sacode. Tá quente? Tá boa? É de Peppa Pig aqui, ó. Até pra comemorar, ó. Rosinha que nem um porquinho, que nem a Peppa Pig. De bacon de Peppa Pig. E eu, né? Eu tenho que comer os 5 Kit Kats, né? Porque é a janta, né? É a janta. Vamos ver se a pipoca está boa. A minha janta. Está uma delícia. É amargo. Prefiro a pipoca. A pipoca está mais gostosa que esse doce aí. Ah, mas a gente vai beber água ou não? Pode, água é liberada. Ah, é. Não tem cor, né? É. E o chocolate que realmente é preto. Ele não é marrom com chocolate, ele é preto mesmo. Toquinho comeu comida preta e branca. É. Meu Deus, ele tá ficando uma metade branca e outra metade preta, Toquinho. Que isso? Aê! No final do desafio, o Paulinho tá comendo comida branca. Você também tá ficando metade branco e metade preto, Paulinho. Demais, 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 demais. Arranca meu dente. Meu dente! Hoje a gente vai fazer a maior balinha de ursinho do mundo. Aqui temos vários pacotes de bala e a gente vai separar por cor, botando uma cor em cada desses negócios aqui. E depois a gente vai esquentar e vai botar aqui nessas formas aqui pra criar um ursinho gigante. E o maior desafio vai ser não comer balas. Terminamos de separar, agora a gente vai esquentar. Você vai começar pelo vermelho. Vamos aí. Será que não vai agarrar tudo aqui, não? Vai agarrar um pouco, né? Tá no fogo baixo? Tá. Será que vai grudar tudo na colher? Vai. Lá no fundo já tá derretendo, hein? Já. Rapidinho. Vai agarrar tudo na panela. Tem um amarelo ali. Tem um amarelo aí? Tem. Um laranja. Fugiu, hein? Mas mal eu sabia que seria o primeiro a morrer. Oh! Meu Deus! Que parece teia. Enquanto a mamãe tá ali derretendo, né, Toquinho? Vamos untar a forma com um pouco de manteiga. Vamos passar na forma inteira. Oh, ficou legal, hein? Mas tem que ser no fogo baixo, né? Se for no fogo alto, já era. Queima tudo. É. Despeja tudo de uma vez? É, pode ser. Vou segurar aqui, mas cuidado com o meu dedinho, tá bom? Não perdeu o dedo. Nossa, já tá ficando duro o negócio. É, tem que ser rápido. Ih, deu pra fazer, hein? Deu pra fazer um inteiro. Ainda vai sobrar, hein? A orelha, mamãe. Pode ficar sem a orelha. Tô com medo de pegar no seu dedo. O dedo tá longe. Só não posso soltar, senão a forma cai. Como é que a gente vai deixar ela assim pra ela não tombar? Botar alguma coisa ali. É, vamos colocar alguma coisa embaixo. Mas coloca mais, tem espaço ainda, hein? E se tombar? Vai, Flávio, segura direito. Tô segurando. Pronto, agora tá bom, hein? Agora arruma alguma coisa pra colocar aí. Bota. Solta. Um pote ou alguma coisa. Isso, um pote. Aqui dentro desse pote aqui, ó. Pronto. É, muito bem. E esse tanto aqui, o que a gente faz com ele? Não tem forminha pequena, não? Não. Mas tem outra que a gente pode misturar tudo que sobrar, a gente coloca na outra. Tem três aqui e tem mais uma, hein? Bom, então vamos colocar nessa forma aqui tudo que sobrar, hein? Vai ser um urso multicolorido. Nossa, que meleca, hein? Pra lavar, nossa! Que delícia. Agora a gente vai misturar então o amarelo com o branco aqui nesse vermelho, que tem um pouquinho vermelho. E já derretemos. Tá quase bom. Ficou um laranja. Laranja escuro. É o pesado. Já
Pega um pote lá, Toquinho. Não, esse não dá, esse é pequeno. Pega um maior. Dá não. Não vai dar não. Cabe não. Não vai caber não. Nossa, ficou legal, hein? Ficou cheinho. Agora eu vou botar um pouco aqui. Agora falta o amarelo e o verde. Qual será? Verde. Agora vamos fazer o verde. Pera aí, antes de colocar no fogo. Dois verdinhos para mim. Verdinho? Junta aí, Paulinho, com manteiga. Enquanto sua mãe tá derretendo. Não pode deixar nenhum espaço vazio. Ó, a cor desse aí ficou bonito, hein? Verdinho. Pau pesado. Ih, acho que esse não vai dar, hein? Não? Pelo menos é só a orelha que não vai dar, se for. Se não der. Essa cor foi a que ficou mais bonita. Bota mais na parte mais da orelha. Mais gostoso. É. Deu. Deu não. Não. Agora só falta o amarelo. Bota um pouco só da amarela e um pouquinho da laranja, pra não ficar tão laranja. Será que vai dar certo? Não sei. É, coloca tudo, né? Se não der certo, bom que vai ter mais um, né? Pera, eu também quero. Não era pra pegar, não. Esse aí ficou um laranja claro, né? É porque tinha amarelo, né? Amarelo transparente. E será que vai dar certo? Tomara que dê, né? Agora a gente vai colocar na geladeira e esperar até amanhã pra ficar tudo duro. Então, pessoal, voltamos aqui no dia seguinte e a gente vai agora pegar lá as balinhas. Bora. Ó. Ó, será que ficou boa? Será que tá dura? Testa aí. Tô achando que tá muito dura, hein? Tá boa. Tá boa. Tá. Segurei, Toquinho. Cada um leva uma. Toma. Segurei uma, hein? Uma é verde com verde, tá combinando, hein? Ih, toma. Tem muitas, hein? Você leva o pote. A outra tá escutando passar. Vai. Ó, quantas? Ai, que susto! Oi, bebê! Então deu para fazer 5 ursinhos. Vamos ver se algum vai ficar bom, né? É bom. Primeiro vai ser esse daí? Esse daí é vermelho, vamos, né? Tentar desenformar ele, né? Ó, tá mole ainda, ó. Tá mole. Ó, tá mole até... porque é mole mesmo, né? Esse de gelatina. Ih, ficou bom, hein? Ficou perfeito, hein? Daquele... Nossa, deu certo. Pé, pelo menos não deu certo. Né? Primeiro deu certo, ó. Ó, ficou lisinho, eu pensei que ia ficar cheio de rebarbas. Meu Deus, grudou! Calma! Eu quero meu orelha. Meu Deus! Quero uma orelha. É porque essa parte aqui de baixo tá sem manteiga. É. Como é que eu vou botar ele? Bota ele então, deixa eu ver se pra baixo. É, vou deixar ele assim então. Agora vamos pôr o laranja, vai lá, Toquinho. Isso. Bota aqui em cima então. Vai grudar. Vai. Com ajuda. Atira ele daí primeiro. Vai, Toquinho. Força, Toquinho. Vai. Força, confiamos em você. Vai. Já grudou, né? Grudou no prato. Agora é mais fácil de tirar. Só puxar pra cima. Ó, esse aí também saiu perfeito, hein? Tô sentindo que vai sair uma parte dele. É, agora vamos para o verde. O verde, que é o menor verde de todos, é o anão. Com verde. Falar em verde, hoje é outro dia e tá todo mundo com a mesma roupa. Ninguém tomou banho, não? Até você. Até você. Nossa, esse aí também saiu perfeito, ó. A orelha tá bem fininha. É. Será que tem cheiro bom? Tá só com cheiro de manteiga aqui. É. Manteiga. Aqui, ó, o prato tá com manteiga. É, mas o gosto deve tá bom, né? Agora vamos para o... Isso aqui é vermelho ou é laranja? É um laranja. Esse aqui é o reciclado? É. É o que sobrou de todas. Alguém tinha uma orelhinha? Eu quero. Eu quero. Ih, esse acho que tava com menos manteiga, hein? Deixa eu escolher ele aqui, vai. Puxa. Vai ter que ser pau, bicho. Tem que ser rápido. Perfeito também. Esse daqui saiu com... É, saiu com a parte de cima da forma. Agora o último. Todos saíram perfeitos. Será que esse vai sair? Maracujá cheira. Maracujá com manteiga. Pera aí. A gente vai decepar ele de novo? É, vamos decepar. Puxa um pouquinho e deixa sobrar ele na cabeça. Vai, puxa. 1, 2, 3. É, o prato vai voar. É, agora minha mão ficou grudada. Também saiu perfeito? Saiu. Saiu, né?
Esse tá cheiroso, hein? Esse é o mais cheiroso. Dá até vontade de comer. Esse aqui. Esse prato não vai dar, não. Pega outro prato. Esse daí é o que mais tá cheirando manteiga. Morde, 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 morde. Vai arrancar meu dente. Que isso? Vai arrancar os dentes. Tá bom? Tá bom. Quero uma orelha verde, hein? É melhor cortar, senão vai ficar sem dente aí. Tá difícil. Agora outra. Tá bom, Toquinho? Tá. Tirou uma perninha. Acho que é essa perninha. Chegou aqui de manteiga. Esse aqui não tá com cor de manteiga não, hein? Nem esse. Tá com cor da bala. Não, hein, mamãe? Quero não vai comer não? Não. Quer não? Quero não. Tá, vou comer outra orelha desse aqui. Não sai. Meu Deus. Vem cortar, não? Segura, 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 segura. Não vai cair! Aí eu me quero um pedacinho desse. Esse aqui, ó. Esse é o melhor. Agora a gente tem que comer um pouquinho do reciclado, né? É, o reciclado que tá com todos os sabores. Menos o verde, né? É. Tá bom? Esse aqui. Esse tá bom. Mamãe tá perdendo, mamãe. A bala gigante. Vocês vão perder os dentes. Chega, já foi bala pra um mês. Meu Deus, esse aqui tá nojento. Esse tá nojento. Todo mordido. Parece que um ratinho mordeu aí. Agora deixa eu provar esse aqui, né? Foi um que eu não comi. Tá bom? Tá duro. E pra quem ficou curioso, como é que ficaram as panelas? Ó, as panelas ficaram limpinhas. É só jogar água quente que sai rapidinho. Será que ele vai mostrar essa pia do jeito que tá? É podrão, né? Força, força, força! Segura, força, meu Deus! Segura aí, mamãe, ajuda aí, mamãe. Tem três pessoas pra tirar do prato. Grudou tudo. Nossa! Não, vocês só não podem jogar ele no teto, hein? Na parede pra não grudar, hein? Não. Meu Deus, tá irreconhecível. Meu dente, perdi meu dente! Não. Ainda bem que era dente de leite.